Olá, sou Adalvi, psicóloga, e agora a gente vai começar a pensar sobre o que a comunicação não violenta pode aperfeiçoar no ambiente escolar. Como a gente pôde ver anteriormente, já conversamos sobre a comunicação e a sua introdução de forma geral, e a comunicação não violenta, é, norteando por meio das quatro dicas importantes que o Márcio aponta no compartilhamento do seu conhecimento. Agora, vamos exercitar a partir de um exemplo real vivenciado no ambiente escolar, na política de educação. Vamos lá. Seguindo as quatro dicas da comunicação não violenta, vamos iniciar pela observação. Exemplo: João é impaciente e não sabe esperar. Essa frase, essa observação, está carregada de julgamento e interpretações a partir do seu próprio eu e não necessariamente a pessoa está impaciente, ela pode estar chateada, ela pode estar com raiva, ela pode estar decepcionada, um universo de sentimentos que só a outra pessoa é para nomear. Então, na perspectiva da CNV, podemos pensar, refazer essa observação e pensar, João está falando em tom elevado do habitual e batendo na mesa com, com força, empreendendo força. Agora a gente vai tentar identificar sentimentos dessa situação, desse conflito. Uma forma, talvez a gente esteja habituada a fazer, me sinto desrespeitada por João, pois já expliquei para ele que não está na hora dele sair da sala, que eu vou levar a demanda dele para a coordenadora ou para a diretora. Esse tipo de sentimento, ele podemos dizer que traz uma alienação da vida, pois ele. Traz a noção de um pseudo-sentimento, onde o outro é responsável de como eu me sinto. E o sentimento ele não parte da outra pessoa, né? ele parte de nós mesmos. É o sentimento que eu fico diante da situação. Então, a gente pode botar: ao invés de falar que eu me sinto desrespeitado por João, eu posso falar: me sinto apreensiva e angustiada, pois estamos na hora. Passando aqui um conteúdo importante para a classe, e eu preciso terminar esse conteúdo e, e no final é, da aula, eu vou comunicar à diretora ou a coordenadora tal situação. Percebe que eu falo de mim e não do outro? Então a proposta do Macho é falar dos sentimentos que eu sinto durante a situação e oportunizar, talvez, que o outro diga do sentimento dele também e que ele mesmo nomei, né? Agora, na perspectiva então, de identificar sentimentos, e identificar necessidades. Então, como eu me sinto? De, qual necessidade eu preciso atender, né? Então, numa sequência, né, falando, me sinto desrespeitado por João, e além disso, ele não pediu com educação para falar com a diretora, ele apenas está gritando. E quer falar com a diretora. Qual seria então a forma de identificar essa necessidade? Me sinto apreensiva e angustiada porque é importante para mim a cooperação e a confiança de que eu vou levar essa demanda para a diretora. Então, eu preciso ter autonomia na sala de aula. Então, a minha necessidade é de autonomia, confiança, cooperação e coerência nas ações. Então, diante disso, identificando o meu sentimento e minha necessidade e observando a situação, qual pedido né, é, eu posso fazer? Posso fazer um pedido ainda na perspectiva do julgamento, por exemplo: João para de gritar e bater na mesa, você terá um registro na sua ficha disciplinar com o seu nome. Você não sabe conversar, você não quer ter uma boa avaliação? É, escolar? Qual seria, então, uma proposta dentro da CNV? João, percebo que é importante para você que a sua demanda seja atendida. Deve estar te incomodando mesmo. Tem mais alguma descrição que você poderia acrescentar para que eu passe para a diretora? É, preciso organizar como encaminharei a sua demanda, porque é importante para mim a autonomia e a cooperação, e que você confie em Óbvio que isso, no meio de um conflito, geralmente é desafiador, mas com o tempo, a gente é, treinando e exercitando essa forma de ver o mundo, a gente consegue alcançar isso, é possível alcançar isso. Outro exemplo que eu acho que faz parte do ambiente escolar também é, é o atendimento à família, né? Às vezes a gente tem afinidade ou se sente mais agradável, né? perto de familiares de alunos que são mais reservados talvez, né? Mas é importante a gente acolher todas as demandas e de todas as pessoas em suas necessidades. Vamos pensar então uma observação. Uma mãe gritando no portão da escola, chega já gritando: que essa escola tem que fazer e acontecer, que meu filho isso, que meu filho aquilo. Enfim, é, a gente pode ter uma perspectiva de tratar essa demanda como por meio de um julgamento, observando uma mãe histérica lá fora, atrapalhando o dia letivo. Ou eu posso olhar a uma pessoa lá fora que aparenta estar com uma necessidade precisando ser atendida vamos acolher vamos entender o que está acontecendo é... e aí ao ir ao encontro dessa mãe ou dessa, desse familiar conseguir na conversa entender qual o sentimento acolher o que que a senhora está sentindo o que que a senhora está precisando né isso começando desde a pessoa que está na porta né que está acolhendo ela na porta é... E, e pensar junto com ela o que que ela precisa para se sentir atendida e compreendida. Óbvio que esse atendimento ele tem que adentrar a escola. Ficar no ambiente da portaria não é adequado, mas é óbvio também que ela precisa conseguir ser acolhida o suficiente para se, pelo menos, acalmar os ânimos e conseguir entrar de forma mais respeitosa por ambas as partes, né? Porque quando uma pessoa tem um comportamento de gritar e que isso já soa como violento, a gente também pode, enquanto profissional, acabar recuando ou atacando. E é preciso muito cuidado nesses mecanismos de defesa ao qual o nosso organismo geralmente está preparado para agir, seja ele fisiológico ou biologicamente ou até mesmo culturalmente. Assim, eu posso pensar que eu me sinto é, preocupada com a imagem da escola, eu me sinto preocupada com o que os outros alunos vão pensar ao ouvir os gritos dessa mãe, ao invés de dizer que ela é desrespeitosa, que ela está gritando histericamente. Isso faz muita diferença para a gente pensar e entender o que, que eu estou sentindo diante daquele conflito. E aí a gente pode pensar... É, então, na necessidade, o que, que eu preciso? Compreender o que a outra pessoa precisa para ofertar a necessidade dela atendida. Então, eu preciso de diálogo, eu preciso que a pessoa confie de que eu vou atendê-la, de que eu vou tentar compreender a necessidade dela, e eu preciso fazer com que ela consiga ser acolhida numa sala apropriada sair pelo menos da entrada da escola para alguma sala ou da coordenação ou da direção ou até mesmo a sala mais próxima que tiver para acolher essa pessoa com mais qualidade. E aí eu posso fazer o pedido para na conversa com essa senhora. Falo, senhora, eu percebo que é importante para você que a sua demanda seja atendida. É, e você deve estar com alguma necessidade não atendida, com algum incômodo, com algum tipo de situação conflituosa e que eu preciso compreender qual é a situação. Tem mais? Tem alguma coisa que a gente possa fazer para te auxiliar, para atender a sua demanda? Tem alguma coisa a mais que você precisa dizer para que você possa se sentir compreendida? É importante para mim que a gente tenha uma relação de confiança, de cooperação. A gente sabe que no dia a dia esse tipo de diálogo é desafiador. E lidar com pessoas em sofrimento é de fato um transtorno para a nossa vida enquanto profissional. Mas essa é a demanda que comparece no ambiente escolar e é isso que a gente precisa entender que passa também pela via de observar a nossa cultura institucional, de ver quais são os sentimentos que estão envolvidos na nossa cultura institucional e no nosso fazer, ver quais são as necessidades que a gente precisa atender de acolhimento de empatia que é o que mais comparece no ambiente escolar né seja com as crianças e adolescentes seja com seus familiares e seja conosco mesmo os profissionais envolvidos nessa situação porque a gente de fato possa ter assumir responsabilidade pela escolha profissional que a gente fez então nessa perspectiva pensando ainda em exercícios né para exercitar a nossa comunicação o nosso diálogo interno vamos lá quem mata é um monstro, é uma pessoa má. Seria um pensamento interno violento. Como a gente pode transformar isso? Tenho medo do uso da, da violência para resolver conflitos. A gente já não diagnostica alguém, não rotula alguém, mas diz do nosso sentimento. É, nossa, você é insensível. Seria uma outra forma. É importante para mim que eu possa falar o que eu estou sentindo. Seria uma nova forma de olhar para esse sentimento. Outro exercício. Não concordo, mas tenho que fazer porque meu chefe mandou. A gente pode falar de outra forma dentro da proposta do CNV. Eu opto por fazer porque, para mim, é importante manter a organização. Outra frase. Você não pensa nos outros nunca. Podemos conversar sobre as suas e as minhas necessidades para que a vida fique mais maravilhosa para todo mundo? É uma outra forma de ver essa frase, né? essa situação. De novo, envolvida em ocorrência? Qual seria, então, a proposta CNV? Compreendo que é difícil o que está vivendo e quero que saiba que podemos juntos pensar em soluções. Dessa forma, a linguagem aprisiona ou liberta Abre ou fecha o coração. E aí, para finalizar, gostaria de compartilhar com vocês uma frase de Voltaire, que ele fala: Posso não concordar com nenhuma das palavras que você disser, mas defenderei até a morte o direito de você dizê-las. Gratidão por me acompanhar até aqui, um beijo a todos e até logo.